galera, beleza? Meu nome é Pedro Zuc e hoje eu vim aqui falar para vocês da prancha Poseidon. Essa prancha ela, a gente tem dois tamanhos, 139 e 143. Essa prancha ela possui rocker 3 estágios, ela tem um rocker progressivo aqui, ela tem essas canaletas também que proporcionam bastante controle e conforto na hora da tua cavada. E ela tem um pouso bem macio também. Esse modelo Poseidon, ele possui esse canal chanfrado que dá mais precisão no movimento. Essa prancha ela tem um miolo bem reforçado, porém ela é bem flexível também, tornando uma prancha muito boa para o cable park. Essa prancha ela possui o miolo de PU com celulose e o outline em ABS.